Bom dia, edição da Cor do Dinheiro do dia 8 de abril do ano da graça de 2020, em plena pandemia. Eu gostava, deixe-me tirar mesmo o som aqui, que estou farto de ouvir esta malta, deixe-me só dizer-lhe que gostava de um dia destes começar um programa destes, dando uma nota de absoluto otimismo. Mas há duas coisas que eu acho que estão a passar. A primeira é, com esta mania de irmos procurar tudo o otimismo e não criticar, e não sei das quantas, há coisas gravíssimas que estão a acontecer em Portugal, que ainda para mais não vão ter impacto no curto prazo, ou seja, não nos vão afetar hoje nem amanhã, vão-nos afetar no médio prazo. Eu acho que nós não estamos a pensar bem no assunto. Não estamos nós, quando eu digo nós, é a sociedade como um todo, classe política inclusive. Desculpe estar aqui a acertar a câmara. Eu vou tocar em alguns desses pontos daqui a bocadinho, mas gostava de começar o programa de hoje com alguns desses aspectos que nos vão moldar o futuro dos tempos mais próximos, para os quais nós não estamos a ficar preparados. Vou-lhe dar um exemplo. Ontem percebemos que o terceiro período do ano letivo, portanto, o ano escolar, não vai ser, ou pelo menos não vai começar com aulas presenciais. Não é que precisássemos de uma reunião entre o Primeiro-Ministro, Presidente da República e Malta da Educação para perceber isso. Já todos tínhamos intuído essa brincadeira. Mas a questão não é essa. A questão é que o país está a levar demasiado tempo a responder. Ou seja, estamos a mostrar que não temos flexibilidade para enfrentar momentos que não são momentos correntes, normais. E aqui é que vai o meu desafio para a FENPROF. Eu já ouvi o Mário Nogueira e já ouvi a Isabel Camarinha falarem de tudo e mais alguma coisa na vida deste país. A única coisa que ainda não os ouvi falar em detalhe foi: estamos-nos a preparar para a próxima etapa. Eu explico. A Isabel Camarinha. Sim, aquela menina que entrou antes de GTP aos 19 anos e chegou, nunca fez nada numa empresa. E, bom, o Arménio Carlos também era eletricista, não sei quantos na Carris, também nunca fez nada de jeito. Portanto, às vezes também isso não é critério, mas pronto. Desculpem o meu ar corrosivo, mas eu acho que Portugal precisa de cada vez mais de ar corrosivo porque estas porcarias não mudam. Mas Isabel Camarinha, cada vez que aparece, é para abrir a boca a falar de salários. E quer os salários a 100%. Deve cair do céu. Ou então ela tem uma impressora lá na CGTP. Mas o Mário Nogueira é a mesma história. É sempre conversa sobre reivindicações, direitos e diabo 4. Eu ainda não vi o Mário Nogueira aparecer publicamente a dizer assim: meus amigos, nós professores, nós FENPROF, vamos começar a preparar os professores para a etapa que aí vem. Porque a etapa que aí vem é uma etapa de ensino à distância. Eu gostava de perceber, da massa de 132 mil pessoas que Portugal tem, quantos deles já pararam para pensar o que significa e o que implica estar a ensinar pessoas à distância? Eu conheço muito bem o ensino. Eu já fui professor de vários níveis nas faculdades e não sei o quê, e não só. E, portanto, eu sei muito bem o que é ensinar. E sei o que é difícil ensinar. E sei o que é difícil ser um bom professor. E sei o que é difícil ser um bom professor à distância. Portanto, era bom que a CGTP, a FENPROF e os outros parassem e dissessem assim: sim, temos aqui um novo desafio e já estamos a preparar-nos para eles. Que é para eu não ficar cansado de ouvir esta malta cada vez que vem abrir a boca, eu já desligo o televisor. Tal é a cassete que eu já ouço. Bom, ponto seguinte. Está tudo bem com o som e imagem, não está? Parece que está. Sim, senhor. A França já tem 6 milhões de pessoas em layoff. 6 milhões. Pelas minhas contas, a partir de ontem, nós temos mais de 600 mil. Faltam 3 zeros só. Aliás, é uma questão de zeros. À direita. Enquanto isso, a Europa está distraída, não é? Temos um maluco de um italiano, que começa a ser maluco, o Conte, que já percebeu que não vai ter o Berlim de que ele quer. E continua a dizer: eu quero aquele Berlim, eu quero aquele Berlim. Está a ver aqueles miúdos que vão à pastelaria com a mãe? E querem um bolo. E a mãe diz: não vais ter aquele, vais ter este. E este gajo continua a dizer: não, eu quero aquele, e faz uma birra e um choro desgraçado. Já vamos voltar a isto. Sim, já percebeu. Isto vai acabar tudo na reunião do Eurogrupo. Já percebeu. Já vamos voltar a isto. Palmas para os operadores de telecomunicações em Portugal.
Nós estamos num momento muito difícil, precisamos trabalhar de casa, como se vê, aliás, e as redes não rebentaram. Eu sei que às vezes fica um stress o Wi-Fi em casa por causa das fibras, onde há fibra, se isso não há fibra, e as redes 3G e 4G. Só podemos bater palmas para o comportamento, o esforço hercúleo que está a ser feito pelos operadores. Palmas também para as forças de segurança em geral. Polícia de Segurança Pública, Polícia Municipal, GNR. Como sabe, eu sou um apoiante das forças de segurança. Porque acho que sem segurança não se governa país nenhum. O que eu tenho visto nas últimas semanas, e das vezes que saio à rua, inclusive, é um comportamento exemplar das forças de segurança. Polícias que vêm, olha, estão presentes, sabe o que é? É como se estivessem no policiamento de proximidade. Eles deixam-se ver, esperando que a sua presença dissuada certos comportamentos. É assim que se funciona a democracia. Tenho visto exemplos fantásticos destes profissionais. Na estrada, nas ruas, nos centros de distribuição, sempre com um sorriso, com uma palavra compreensiva. Só posso bater palmas. Grande polícia que nós temos em Portugal. Pese embora os exageros que às vezes acontecem. Mas não são exageros de corporação. São energúmenos. Portanto, não tomemos o todo pela parte. Ponto seguinte. Vi hoje, no, acho que é no Jornal de Notícias, deixe-me lá fazer justiça. Exatamente. Jornal de Notícias. Prisão preventiva para infectados que violem quarentena. Eu acho bem. Mas agora deixa-me fazer uma pergunta. Onde é que vão meter as pessoas que violem quarentena? Então nós estamos a libertar presos por falta de condições de segurança nas cadeias e o receio de que aquelas pessoas venham a contrair Covid-19. Estamos a dizer que vamos prender pessoas, não é que elas não mereçam, merecem integralmente. Aquele maluco pegou na mãe e desapareceu, sabendo que está infectado. Aquele tipo merece anos de cadeia, está a ver? E a mãe que foi com ele também. Bom, que eu saiba, sequestro em situações destas não existem. Pronto, mas, ó pessoal, estão a ver a diferença às vezes entre fazer uma lei e aplicar uma lei. Nós estamos a tirar pessoas da cadeia por causa da Covid-19 e estamos a dizer que quem viola a quarentena vai lá parar. Bom, isto suscita questões de bom senso, já não é de moral nem de ética, é questões de bom senso. Pronto. Desculpem. As incoerências às vezes. Ponto seguinte. Daqui a 1 hora, são 8h09, ou às 9 horas era suposto nós ouvirmos uma conferência de imprensa com os resultados da reunião do Eurogrupo de ontem, que devia ter terminado ontem. Eu, quando estava a começar mesmo o programa, saiu-me aqui uma notícia a dizer: não, já não vai haver, ou melhor, já não vai haver. Como não chegaram a acordo durante a madrugada, isto vai transitar para amanhã. Sinal dos tempos. Eu acho que ainda volto ao assunto lá mais à frente, ok? Já vou voltar. Então vamos lá, agenda de hoje. Eu tive que contar até 5 antes de continuar o programa. Por causa deste ponto que vem a seguir. E eu acho que você vai contar até 10 antes de dizer uns quantos nomes ao governo, ok? O governo resolveu abrir concurso para contratar enfermeiros. Você já percebeu o estado em que o país está, em que os serviços de saúde estão, pressionados até à última casa. Precisamos de enfermeiros, precisamos de médicos. O Ministério da Saúde abriu um concurso para contratar enfermeiros. Sabe quanto é que se propõe pagar aos enfermeiros por hora? 6,42 euros. Não, de outra maneira, 6 euros e 42 cêntimos por hora.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Qual era o nome que isto merecia? Ouviu bem? 6 € e 42 cêntimos. Isto é um insulto. Percebe? Isto é um insulto. Não há outra forma de chamar isto. É um insulto. Os enfermeiros vão enfrentar coisas como nunca se viu na vida. Vão trabalhar na linha da frente. E é mentira. Ok? Não têm condições. É mentira. Todos os dias vamos vendo isto. Eu ontem peguei numa caixa de máscaras que me foi oferecida pela Brasmar, que eu não encontro caixas de máscaras em sítio nenhum, e fui entregar a um médico. Percebeu? Bom, voltemos aos enfermeiros. 6 € e 42 cêntimos, ou 49, acho que é 42. Seja lá o que for. Isto é um insulto. Eu acho que o Ministério da Saúde está com muita sorte dos enfermeiros não pegarem nas suas coisas e irem lá pôr à porta e dizer assim: fique, está aqui com isto, fique você. Senhora Ministra, trate você do problema. Quero recordar, não me interessa as justificações, não me interessa, percebe? Há dinheiro para tudo neste país. Houve dinheiro para aumentar indiscriminadamente funcionários públicos, percebe? Repito, não tenho nada contra eles porque tenho família no funcionalismo público, mas vou repetir: houve dinheiro para aumentar indiscriminado no momento toda a gente sem resolver problemas específicos. Polícias, magistrados resolveram tarde e más horas, ok? Outras forças de segurança, enfermeiros, médicos, houve dinheiro para tudo, menos para aquilo que interessava. Ou seja, houve dinheiro para ganhar votos, comprar votos, não houve dinheiro para tratar o SNS como deve ser. A prova disso é que em plena crise estamos a fazer concursos para contratar enfermeiros por 6,42 €. E ainda me lembro desta Ministra da Saúde dizer uma vez que 7,42 € era um excelente valor para começo de carreira do enfermeiro. Eu não sei se a Senhora Ministra da Saúde tem empregados domésticos lá em casa ou se tem pessoas que vão lá fazer trabalhos a dias. Que eu saiba. Com conhecimento de causa. Paga-se mais a algumas pessoas que vão fazer limpezas a casa e passar a ferro. Ok? Se você acha que isto é forma de tratar pessoal de quem nós precisamos no nosso dia a dia, eu vou ali e já venho. E portanto, é nestas alturas que eu percebo que a luta da Ana Rita Cavaco e de toda uma classe de enfermeiros, percebe? Tem toda a razão de ser. Isto é um insulto e é uma falta de respeito. E eu só tenho pena que aqueles fofos, que nem fofinhos são fofos que andaram anos a zurzir no Paulo Macedo quando era Ministro da Saúde e não tinha dinheiro para nada, percebe? Percebe? E quando se contratou enfermeiros a preços vergonhosos, caíram em cima dele como se não houvesse amanhã. Não sei onde é que estão estes tipos agora. Sei, estão a fazer fretes. Percebe? Estão a fazer fretes. Está a ver o que é o fantástico investimento de que você ouviu falar o Primeiro-Ministro e a Ministra da Saúde nos últimos anos? E o anterior Ministro da Saúde também? Está a ver o que é o fantástico investimento no SNS? É isto. 6,42 € por hora para enfermeiros. Então vamos ao ponto seguinte. Nós ouvimos falar nas últimas semanas ad nauseam. Ad nauseam, até à náusea, em não falta nada no SNS. Nem vai faltar. Palavra de António Costa, Primeiro-Ministro de Portugal. Ouviu bem você a reportagem que há bocado vi na RTP? Ouviu? Do rapaz de Santo Tirso, que tem o pai em casa com tosse, febre. Claríssimos sintomas de Covid-21. Quer fazer um exame e dão-lhe 2 semanas para fazer um exame? Ouviu você responsáveis aqui dizer, naquela mesma reportagem,
que alguém precisa de fazer um teste urgente para saber se tem Covid-21 e espera 2 dias? 2 dias? 2 dias pode ser a diferença entre viver e morrer. Está a ver? Não falta nada. Deve ser por não faltar nada que eu tive que pegar uma caixa de máscaras que me deram. Percebe? Para levar ontem um médico. Deve ser por isso que Ana Cristina Rodrigues, enfermeira, que anda aqui, anda a viver de dádivas de desinfetantes e máscaras e diabo 4 e viseiras e coisas do género que levam ao IPO. Não falta nada no SNS. Não falta nada. E depois temos o Marcelo a fazer aquelas figuras, o Marcos Mendes a fazer aquelas figuras, a praising the Lord, ai desculpe, the Lord, the Prime Minister, não é? E a Ministra da Saúde, como se as coisas não tivessem a acontecer. Está a ver? Isto é um fantástico investimento no SNS. E depois vêm-me falar em governos de salvação nacional. Percebe? E depois vêm-me dizer que não se pode criticar o governo nesta altura porque é fragilizar o governo. Apetecia-me dizer uma coisa feia. A democracia existe para nós escrutinarmos quem toma decisões em momentos difíceis e em momentos bons. Mas é nos momentos difíceis que nós temos que estar mais atentos, percebe? Já agora uma coisa. Já viu as imagens do Medina e da Jamila Madeira no aeroporto a posarem atrás dos aviões que chegam com o material de saúde? Já viu? Algum daquele material foi doado por empresas que fizeram questão de estar no anonimato. Há uma senhora chinesa que ofereceu 4,6 milhões de euros em material para Portugal. A mesma senhora que contribuiu para o fantástico campus que a Universidade Nova SBE tem ali em Carcavelos. Você já viu a cara da senhora? Já viu em pôr-se. Uma senhora chinesa anónima, ok? Já viu pôr-se em bicos de pés ao pé dos aviões a saírem da China a dizer. Fui eu, pá, a não sei das quantas que paguei isto. Já viu? Isto é uns políticos do mais rasca que há, percebe? Nós estamos muito mal governados. Nós temos gente de muito fraca qualidade no poder, de facto. E sabe qual é o problema? É que nós é que os pomos lá. Percebeu? Bom, ponto seguinte. Uma pergunta que eu tenho para o governo. Até quando é que o governo vai continuar a contar com amadorismo para salvar o SNS? Repare, nós estamos há um mês nesta brincadeira. 3 semanas quase, ou quase, de reclusão. Nós continuamos a ver a empresa oferecer isto, aquela empresa oferecer aquilo. Espera aí, não houve tempo ainda para o Ministério da Saúde contratualizar com empresas fornecimento de máscaras em Portugal? Não? Não houve tempo ainda para contratualizar o fabrico de viseiras? É isso? Continuam à espera que a malta continue a oferecer aos enfermeiros, aos médicos, aquilo, que ainda para mais material que depois não está de acordo com as especificações? Ou seja, o desenrasca dura há um mês? Mas que coordenação é que este país tem? Não devia ter havido já um. Não é difícil às empresas fazerem o shift para essas coisas? Mas as empresas não podem continuar a oferecer isto indefinidamente. Porque uma coisa é oferecer durante uma semana ou duas, outra coisa é andarmos há um mês nesta marmelada. Quer mais um exemplo? Olha, há uma empresa chamada Profiserve. Filipe, que é o dono da empresa. Eu peço desculpa por falar desta empresa. O Filipe, que é dono da Profiserve, passou a fazer viseiras de acrílico e anda a tentar contratar o Ministério da Saúde para contratualizar o fornecimento de coisas. Caput. É preciso ir à ASAI, aqui e ali. Natural, tem que haver certificações das coisas. Não se consegue falar com esta malta. Está a perceber o problema? Isto é um país ao Deus dará. E depois nós temos palavras fantásticas da televisão, do Marcelo, do Primeiro-Ministro, dos comentadores de serviço. E esta marmelada toda a acontecer mesmo debaixo dos nossos olhos. Você já viu isto, não viu? Sim, foi nos incêndios. Está a ver? É isto que a gente tem. E sabe qual é o problema? Nós é que os pomos lá. Percebe? Bom.
Ponto seguinte. Voltemos ao Eurogrupo. Então não era para termos voltado já hoje. Continuamos com aquela marmelada. O Giuseppe Conte, percebe? Não quer ficar ligado àquela ideia do mecanismo europeu de estabilidade, ESM, na versão inglesa, que é o mecanismo único que a Europa tem neste momento para se atirar com dinheiro à crise, percebe? Além do BCE. Está a ver? Mas não. O tipo continua a azuis. Ele está falido, percebe? A Itália está falida. A Itália vai ter que levar um bailout, que é para não estragar o euro. Este gajo está falido, desculpem a expressão. Este tipo não tem xeta para mandar cantar um cego. Está a ver? E está ali a fazer exigências. Que porcaria de Europa a gente tem. Ok, eu sei que a Itália foi abandonada na crise social, já disse aqui. Sei que a Itália foi abandonada nisto da crise, mas espera aí. Não se armem impedintes. Isto é uma vergonha. Percebe? É um nojo. O Eurogrupo tem à partida 240 mil milhões de euros. O BEI já se ofereceu com gratuitos mais 200 mil milhões. A senhora von der Leyen já disse há mais 100 bilhões para o. Já são 540 mil milhões de euros. Eu ontem ouvi o meu amigo Nicolau Santos na televisão dizer: Ah, para Portugal só queriam 4 mil milhões. É um começo. É melhor agarrarmos aquilo que a gente tem do que nada. Já agora, recado para o Nicolau e para os outros comentadores também. Meus amigos, aconselhem os amiguinhos do governo, ok? A abrirem almofada. Sim, aquela para pagar os 4 mil milhões de euros que o Estado deve às empresas. Estou farto de falar aqui. Percebe? É que 1 milhão aqui, 1 milhão ali, isto começa a fazer sentido. E faz diferença para as empresas. E é um começo. Até a Europa ganhar juízo e perceber que esta crise precisava mesmo de coronabonds. Percebe? Agora, para a Europa ganhar juízo, é preciso que a gente não passe a fazer o papel de pedinte. O papel permanente de Portugal é pedinte. O papel permanente de Itália, Espanha e Grécia é pedintes. E depois a malta não quer que a Europa do Norte olhe para nós com ar de desconfiança. É óbvio que olha. Se nós estivéssemos no lugar dele, seria a mesma coisa. Não é? Se nós, de hoje para amanhã, ao lidar com um país qualquer da África, com a gente tem uma união monetária, e eles passarem a vida a pedir, a gente também chama nomes. Percebe a diferença? Faz sentido desta crise? Não! Estou farto de dizer aqui. O problema é que até eles ganharem juízo, a gente precisa de pôr isto a mexer, a trabalhar. Está a ver? Bom, mas não. A nossa postura é do pedinte repugnante ainda para mais. Três. Três intervenções dos nossos excelso Presidente da República em 48 horas. Primeiro, para dizer-se não sei o quê. Não sei quantos que temos que continuar a lutar, não é? O estado de emergência. Segundo, uma declaração para prós e contras. Sentarinho no sofá e tal. Ontem, para falar de professores, regresso ano letivo, não sei o quê. Três em 48 horas. Serve para quê? Zero. Não disse nada de jeito. Não disse nada de novo. Não acrescentou nada ao país. Deixa-me fazer-lhe uma pergunta. Porque é que nós tivemos três intervenções do Presidente da República em 48 horas para dizer zero? Porque Marcelo está de má consciência. Sabe que o pessoal percebeu que se escondeu em casa num momento difícil e agora quer salvar a face. Mas eu acho que há mais. Nós vimos na semana passada um ex-presidente dar uma imagem de liderança. Sabe, eu até nem gosto particularmente dele, mas o conheço. Ramalhianos deu uma imagem de liderança. Ora, foi exatamente o oposto do que deu Marcelo Rebelo de Sousa. E, portanto, o Marcelo deve estar preocupado com esta péssima imagem que passou para o país. E agora vai ali forçando com aqueles discursos dele, parece que está tudo bem, não é? Deus com os anjos, quando não está, está a ver? Para tentar mudar isto. Sabe uma coisa? Eu não tenho respeito nenhum por políticos assim. E suspeito que Marcelo, a continuar desta maneira, não vai levar o meu voto na reeleição. Suspeito eu. Mas eu sou só eu também, não conta nada.
9. PSD. Rui Rio quer os apoios do Estado pagos diretamente aos trabalhadores. Epá, querem ver que o tipo acordou? Está certo. Eu só não percebo onde é que andou o Rui Rio há uma semana e meia quando deu aquela entrevista a falar em unanimismo nacional. Salvação nacional. E quando disse que criticar o governo era fragilizá-lo. Então, uma semana e meia depois mudou. Estes caniços ao vento e tal. Rui Rio não houve ninguém. E depois, quando houve coisas aceitadas como esta, faz figuras tristes. Já agora, vou dizer mais uma coisa que o Rui Rio tem razão. Mas vou ser chato a seguir. Quer mais linhas de crédito, prazos maiores para pagar ao fisco e descontos no IMI. Aleluia, homem! Só não percebo porque é que essa cabezinha fantástica não pensou nisto há uma semana e meia quando deu entrevista ao Carlos Daniel. Aliás, belíssimamente conduzida pelo Carlos Daniel. Não é? Na RTP. E pá, e fez aquela figura. Só mais um pormenor. Ó Rui Rio, algumas destas medidas que está a propor já tinham sido propostas pelo Francisco Rodrigues dos Santos, do CDS. Até nisto. Não é original. Não foi original na atitude que tomou há uma semana e meia e também não é original nas medidas, está a ver? É isto que é que custa o ver na liderança da direita portuguesa. Na minha família política. É estas vergonhas. Pá, e a malta do Rui pode ficar chateada comigo, azar. A função do comentador, do analista, é comentar e criticar. Doa a quem doer. De esquerda, de direita. E já agora isto serve para uma camada de fofinhos que continuam a vir aí, de vez em quando, dizer disparados sobre não sei quantos direitolas e tal. Sim, eu sou direita, é verdade. Mas como já percebeu, quando te critica a direita, como a esquerda quando merecem. E com esta história, chegamos ao fim do programa de hoje. Não se esqueça que amanhã vai haver Think Tank, vai ser por volta das 17 horas, mais ou menos, com o Jorge Marrão e com o Joaquim Aguiar. E às 6.300 pessoas que eu tenho aqui neste momento a ver, e àquelas que vão ver, eu vou pedir o que peço sempre. Colocar um gosto e fazer partilha nas redes sociais, porque aquilo que houve aqui não houve mais sítio nenhum. Obrigado, com licença, e até amanhã às 8.